Estamos aqui no Clube Cacetiro, mais uma vez começando o nosso campeonato anual. Hoje é o primeiro mês, começando com os tiros de carabina 10 metros, que fica aqui. Aí o pessoal, temos várias categorias, temos dama, júnior, juvenil, sênior, temos classe A, classe A, classe B e a classe C, para quem está começando, os iniciantes. E esse é o ranking nacional que vem dando aí, campeonato grande. Acontece, temos hoje um local, mas acontece nível nacional. Aí você pontua e o teu ponto vai para o nível nacional, onde você vai destacando, pode chegar a profissional, que é a CBTE. Isso daqui é tipo uma academia, você está começando aqui, mais para frente você pode atingir uma pontuação boa, se destacar no nível nacional e competir, representar aí o estado, o Brasil, as Olimpíadas, que é um ponto bom de chegar. Aqui é nível para várias categorias, várias pessoas. Aqui não precisa ter CR, só ter a carabina 4,5. Ela é aberta para sócios do Clube Cacetiro e não sócios. Então, a população em geral quiser vir participar com a gente, os portões estão abertos aí para todo mundo comparecer. Eu me chamo Alessandro Pires, eu sou da cidade de Vacaria, aqui no Rio Grande do Sul, vizinho a Lages aqui, e através do convite do Ricardo, nós estamos presentes nesse campeonato, nesse evento aqui na cidade de Lages, e para nós é muito importante, somos iniciantes, né? E trouxe meu pequeno de 9 anos também para participar. Mas isso é uma coisa boa, muito interessante, e a gente que está nesse ramo aqui com certeza faz novas amizades, né? E estamos aí para participar com o Ricardo mais vezes aí. E agradeço a oportunidade. Olá, o meu nome é Henrique Lima Pires e é minha primeira vez no campeonato, e pode chamar todos os amigos aí para participar, que é muito legal. Thank you.
assim, ó, quero convidar todas as mulheres para que participem do campeonato de tiro esportivo, que é um campeonato que nos dá uma sensação de liberdade muito grande, e nós estamos aqui fazendo a maior força para trazer quanto mais mulheres para competir com nós, para fazermos um campeonato joia entre as mulheres e também competir com os homens, né? Mostrar que nós temos café no bule. E fica com o convite aí. O campeonato começou hoje e com vários participantes. E aí fica nosso convite para que todos participem.